Boa tarde, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Muitos compromissos diários e uma rotina corrida podem causar danos à saúde. Belém realiza campanha antirrábica até o dia 30 de março. Preço da farinha é o mais caro da cesta básica paraense. Restaurante do trabalhador será construído em Altamira. O trabalho da Polícia Ambiental no Pará e uma entrevista sobre os direitos do consumidor nas compras com cartão de crédito. Hoje é quarta-feira, 24 de fevereiro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de uma marca cultural do século XXI, a correria. A velocidade dos tempos, os mais variados compromissos sociais, profissionais e pessoais traz a falta de tempo, o que por sua vez implica em uma mudança de postura e adaptação para cumprir esses compromissos. Especialistas apontam que esse comportamento pode levar à fragilidade na saúde. Em pleno século XXI, os brasileiros vivem na correria. As atividades do dia a dia acabam tomando muito tempo, deixando a saúde em segundo plano. Lanches e fast food são as opções mais práticas em meio a essa correria, mas isso é muito prejudicial à saúde. Você se alimentar de uma forma errada, que a correria acaba trazendo isso, você acaba desregulando o seu corpo. O corpo da gente, ele precisa de nutriente, então ele só vai funcionar de uma forma adequada se tiver nutriente. E a gente só tem nutriente através da alimentação. Então, no momento que você se alimenta de uma forma desregulada, de uma forma errada, em quantidades inadequadas, o seu corpo, ele vai sofrer consequências, né? A má alimentação traz inúmeros malefícios à saúde, entre elas o aparecimento de doenças, como problemas intestinais e obesidade. As consequências de uma alimentação inadequada é que no momento que seu corpo não está funcionando adequadamente, seu sistema imunológico baixa, você começa os órgãos não funcionarem de uma forma adequada, a sua pele não fica bem hidratada, o seu intestino não funcionando bem por conta de uma má alimentação, você não absorve bem os nutrientes. Então, às vezes, você tem algumas consequências até visuais. Às vezes, uma queda de cabelo pode ser deficiência nutricional. Às vezes, uma unha quebrando pode ser deficiência nutricional. Então, além disso, a alimentação inadequada, excessiva, por exemplo, em relação à quantidade, pode causar obesidade. As refeições diárias devem ser feitas sem exceção. E de acordo com a nutricionista, mesmo com a correria, é possível se alimentar bem se tiver planejamento. Você precisa se organizar, então você tem que ter planejamento. O planejamento do dia você tem que fazer no dia anterior. Se você fizer um bom café da manhã na sua casa, você consegue fazer um café da manhã equilibrado. Em relação ao almoço, se você conseguir preparar essa alimentação no dia anterior em casa e levar numa quentinha, além de ser mais barato, você vai conseguir fazer uma alimentação mais saudável. Você preparando em casa uma alimentação sem condimentos, sem temperos, aqueles temperos prontos, tablete. Então, você usaria temperos naturais para o preparo do alimento, diminuiria a quantidade de fritura, tiraria uma pele do frango e faria um prato mais saudável. Então, se você tiver planejamento, você consegue equilibrar o seu cardápio durante o dia. É só se organizar. Agora, tem que ter hábito. Hoje em dia é um grande desafio, mas é possível você se alimentar bem, desde que você se organize para isso. Se você não tiver tempo e a opção é ter que se alimentar fora de casa, o importante é optar pelas comidas saudáveis. Belém tem uma característica muito interessante. Hoje, em algumas esquinas, tem senhores vendendo fruta. Em algumas paradas de ônibus, tem fruta vendendo. Hoje, também, já está abrindo algumas lojas de frutas em algumas esquinas de Belém. Então, você tem hoje possibilidade de comer as frutas que são indicadas para os intervalos. A alimentação correta e saudável se dá por meio do equilíbrio. Tudo em excesso faz mal e tudo em pouca quantidade também faz mal. O ideal é o equilíbrio. Se o indivíduo tiver dúvida de que forma ele se alimenta, o ideal é ele procurar um profissional qualificado. E esse profissional qualificado é o nutricionista. Ele realmente vai saber fazer o planejamento adequado para o indivíduo. Então, quem tiver dúvida, procure o nutricionista. A Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana de Belém realiza hoje o leilão de 313 veículos retidos há mais de 90 dias no pátio do órgão.
Os lances podem ser dados de forma presencial na Praça da Fundação Cultural do Pará Tancredo Neves, o Centur, localizado no bairro de Nazaré, aqui em Belém. Entre os lotes disponíveis para lance estão sucatas e veículos considerados recuperáveis, com valores que variam entre 100 e 12 mil reais. Para arrematar a compra, o interessado deve estar com 20% do valor em mãos e um novo leilão está marcado para o próximo dia 2 de março, a partir das 9 da manhã, com 351 lotes disponíveis. E você pode sugerir pautas para o Nazaré Notícias. É só enviar para o nosso WhatsApp 98802-3444 e faça parte da produção do Nazaré Notícias. O WhatsApp é o 98802-3444. E agora vamos falar de saúde. O Centro de Controle de Zoonoses aqui em Belém realiza até o dia 30 de março uma campanha de vacinação antirrábica. A meta da SESMA é vacinar 90% dos animais aqui em Belém. A raiva não é uma doença comum, mas preocupa principalmente os donos de pets, pois a doença é letal. É uma doença ainda, apesar de ter tratamentos, raros tratamentos, mas é considerado de uma letalidade muito elevada, né? Então, assim, é um vírus transmitido pela mordida, pela arranhadura, pela lambedura da pele de animais infectados. E a estratégia para prevenir é a vacinação de cães e gatos no meio urbano. Lembrar que a raiva não é só cão e gato, é uma doença de mamíferos, né? Então, assim, outros animais como porcos, cavalos e outros animais mamíferos também são portadores e transmissores do vírus da raiva. A vacinação é a única forma de prevenção da doença. Nós temos um ciclo urbano, esse ciclo urbano é determinado sobretudo por cães e gatos, e essa aproximação, essa íntima aproximação entre humanos e esses animais fazem com que a vacinação seja a grande barreira epidemiológica, a grande proteção se faz necessário você alcançar em coberturas acima de 90%, assim determina o Ministério da Saúde. Por isso, a Prefeitura de Belém, através do Centro de Controle e Zoonoses, realiza a campanha de vacinação antirrábica. A Prefeitura de Belém, através da Secretaria de Saúde, está fazendo a intensificação nos distritos, bairros, né? Recentemente fizemos no distrito do Guamá e tivemos um alcance até relativamente bom, né? E o próximo sábado será no distrito do Benguí, contemplando os bairros do Tenoné, Parque Verde e Coqueiro. Devem ser vacinados cães e gatos a partir dos 3 meses de vida. Os proprietários devem levar aos postos, naturalmente, desde que a fêmea não esteja gestante, desde que esse animal não se encontre com alguma patologia, alguma situação que seja, que não seja necessário, naturalmente, para que não possa tomar a vacina. É importante lembrar que os animais que foram vacinados na campanha do ano passado estão isentos desta, pois a vacina tem a validade de 1 ano. Outra recomendação da SESMA é que se o proprietário do animal perder a campanha do bairro, ele pode procurar o Centro de Controle Zoonoses. Além dos postos, além da gente estar levando essa vacinação aos distritos, mas na impossibilidade do proprietário, por razões outras, né, não poderem levar nesse dia, o Centro de Zoonose vai estar nos dias da semana, interruptamente, não tem horário comercial, pode estar levando ao Centro de Zoonose para que sejam tomadas as vacinas. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, a meta é vacinar 90% dos cães e gatos dos 5 distritos de Belém. Por isso, a campanha segue até o dia 30 de março. E agora você acompanha as próximas datas e os bairros onde a campanha antirrábica vai acontecer. No dia 5 de março, a campanha segue para os bairros da Pedreira, Sacramenta e Telégrafo. No dia 13 de março, ela acontece nos bairros da Marambaia e Mangueirão. Já no dia 19 de março, a campanha vai para os bairros do Parque Guajará e Tenoné. É necessário, se faz necessário para que haja o bloqueio, essa cobertura completa, né, de 90%. Né? Então a gente faz esse pedido à população em geral, sobretudo nessa segunda semana, no distrito do Benguí, né, que procurem um posto de vacinação, né, que nos procurem, se não tiver um posto próximo, né, pode estar fazendo contato com a zoonose para que a gente possa atender e alcançar essa meta estabelecida. Ontem, terça-feira, completou uma semana de protestos dos índios Caiapó na rodovia BR-163,
próximo ao município de Novo Progresso, no sudeste paraense. Os indígenas estão liberando a rodovia a cada 12 horas, mas a fila de caminhões já ultrapassa 15 quilômetros. A Polícia Rodoviária Federal continua no local e dá apoio aos motoristas, disponibilizando água e alimentos aos caminhoneiros. E os caminhoneiros temem a perda de cargas perecíveis. Os Caiapó pedem benfeitorias nas aldeias da região e a conclusão da nova Casa de Saúde Indígena. E agora o assunto é meio ambiente. Pescadores da região de Altamira estão preocupados com o que muitos deles já comentam entre si: a mortandade de peixes no rio Xingu, nas proximidades do sítio Pimental da usina hidrelétrica de Belo Monte. Os peixes estariam morrendo, segundo os pescadores, ao bater nas comportas do Pimental. Os números chegariam às dezenas. Peixes das mais diversas espécies mortos, boiando ao longo do rio Xingu. Os pescadores dizem encontrar os animais principalmente nas proximidades do sítio Pimental. Essa área mesmo aqui, ó, abaixo do barramento ali, né, que fica. A gente vê muito peixe para baixo, até onde a gente vai amanhã para lá. A escada a gente vê peixe para lá, morto também. É complicado demais para quem vive de pesca, né? Quem tem seus filhos, né, para criar, tem quem pesca, pescador, tem que manter do rio, né? Nossa equipe foi até o local. Segundo os pescadores que trabalham por perto, de manhã cedo, entre 4 e 5 horas, funcionários da usina, como a voadeira, recolhem os peixes mortos e enterram em uma ilha que estaria servindo de cemitério. José da Silva trabalha com pesca há 20 anos. Ele acredita que os peixes estariam morrendo ao colidir com as comportas do Pimental. Não, estou morrendo não é coisa envenenada, né? Estou morrendo é porque é o impacto lá da barragem, lá da comporta. Né? Ele se bate no paredão e morre. Bate no cimento, no concreto, né? Pesco mais de 20 anos aqui, mais de 20 anos. Eu percebi semana passada. Foi, todo mundo viu aí o peixe aí. E a gente veio hoje para ver, né? Era muito peixe, muito peixe. É curimatá. A cachorra. A quantidade de peixes no rio teria diminuído. Lugares onde tradicionalmente foram pontos de pesca, hoje o pescador vai e volta com menos mercadoria para casa. Aqui mesmo, primeiro a gente trazia 60 barras de gelo, hoje traz 10. É só o que pega mesmo, pega só para comer, pega uma caixa, caixa e meia, é o que pega. Algumas vezes, quando se faz uma compra, o vendedor informa que o valor do pagamento com cartão de crédito é diferente do anunciado na etiqueta. Será que isso é permitido? Quem explica é o advogado Paulo Barradas, em nosso quadro de direitos. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. Como todas as quartas-feiras, o advogado Paulo Barradas está aqui para falar sobre mais um tema a respeito dos seus direitos. Quando o consumidor quer adquirir um produto, a primeira atitude é saber o preço desse produto. Mas algumas vezes, quando se chega no caixa, na hora de pagar, acaba sendo surpreendido por um outro valor que é apresentado pelo vendedor quando o pagamento é feito com cartão de crédito. Isso é permitido, doutor Paulo? De jeito nenhum. Isto é absolutamente proibido. O preço do produto há que ser um só para o mesmo tipo de pagamento. E o pagamento com o cartão de crédito é um pagamento à vista. Aí diz o vendedor: ah, mas eu só vou receber este pagamento daqui a alguns dias. Sim, mas daqui a alguns dias, no estabelecimento dele, o preço do produto vai ser o mesmo preço do dia em que eu comprei. Então, quando ele receber o produto, não tem por que majorar absolutamente nada. A composição de preços, ela é feita da seguinte forma: é o custo do produto. Qual é o custo? É o preço dele lá no fornecedor, mais o seu transporte, se for o caso, importação, imposto, etc. Chegou o produto no meu estabelecimento. Eu vou ter que agregar a ele o custo do meu estabelecimento: o ar-condicionado, o estacionamento, os empregados, a energia elétrica e o cartão de crédito. Se eu não quero usar o cartão de crédito porque eu acho que onera muito o pagamento, eu não ofereço essa modalidade de pagamento para o meu consumidor. O que eu não posso é oferecer e dizer que é mais caro por conta disso. Aliás, no estado do Pará, em Belém, no estado do Pará em geral, o Ministério Público tem feito um trabalho fantástico em defesa do consumidor, os PROCONs têm tido uma atuação maravilhosa, a Justiça, com toda a sua dificuldade, tem também
trazido excelentes resultados, mas em alguns momentos a gente percebe que ainda falta um pouco mais. Postos de gasolina, por exemplo, continuam mantendo um preço no cartão e um preço à vista. É proibido aos fornecedores também na composição desse preço combinar preços. Então vamos supor que na minha cidade 3 ou 4 estabelecimentos vendam aquele produto. A gente se reúne e combina, olha, nós vamos a partir de hoje vender o produto pelo triplo. E o consumidor fica sem alternativa, porque em qualquer dos fornecedores que ele busca aquele produto, ele vai ter o mesmo padrão de preço. Isto é crime contra o consumidor e isto tem que ser punido pela lei, uma vez que comprovado a existência deste tipo de expediente. O lucro, gente, é absolutamente legal, legítimo, garantido, inclusive na Constituição. Mas o lucro razoável, o lucro exorbitante, o enriquecimento é desmedido e desproporcional, ele, na nossa legislação, ele é ilícito. Agora, doutor Paulo, o que o consumidor pode fazer na hora da compra quando é surpreendido com essa diferença de preço para o pagamento com o cartão de crédito? Ele, é claro que ele pode se recusar a pagar ou o próprio vendedor pode se recusar a vender. E o que o consumidor fica se ele deve fazer se ele precisa daquele produto e fica sem a compra? O consumidor deve anotar a hora da compra, se ele tiver que comprar aquele, não tiver jeito, se for uma coisa muito importante, um remédio, algo que não dê para postergar, ele anota a hora da compra, o preço à vista, o preço no cartão e denuncia aos órgãos de defesa do consumidor, que certamente irão naquele estabelecimento, irão constatar e irão multar o estabelecimento por conta desta ilegalidade manifesta. Agora, o vendedor, uma loja, pode, por exemplo, cobrar um valor mínimo para ser pago no cartão de crédito? De forma alguma. Ou oferece a possibilidade do pagamento em cartão, ou não oferece a possibilidade do pagamento em cartão. O que não pode é estabelecer condições, isso é inclusive uma conduta abusiva, estabelecer condições para quem quer comprar. Quem quer comprar e pagar à vista, porque o cartão de crédito, conforme falei agora há pouco, é pagamento à vista, não pode se estabelecer condições. Olha, só vou lhe vender no cartão de crédito se você comprar o mínimo de tanto. Isto é absolutamente vedado e aí esse caso, inclusive, é passível de polícia. É um caso de crime contra o consumidor. Inclusive, o consumidor pode chamar imediatamente, ligar para 190, acionar a polícia e, a partir daí, se iniciar uma apuração, porque isto é seríssimo. O consumidor é protegido pela legislação, o nosso país tem regra, vivemos no Estado Democrático de Direito e os fornecedores têm que entender que ou ele fica dentro da regra ou ele deixa de ser fornecedor. O que acontece, doutor Paulo, com a loja, com a empresa que comete essa infração? Ela certamente vai ficar sujeita a punições, lógico que vai ter que se provar que houve realmente esta ilegalidade, mas ela fica sujeita a punições que vão de multas, de pequenas multas, até a cassação do alvará de funcionamento do estabelecimento. Então, ninguém é fornecedor, ninguém é empresário só porque quer. Há toda uma autorização do Estado para que ele seja empresário e para que haja essa autorização, ele tem que estar dentro das regras, dentro da lei do próprio Estado. Se o empresário pretende empresariar fora das regras, o Estado vai lá e caça a autorização dele para exercer essa atividade e ele, então, procura ou outro lugar, outro estado, outro país, ou então muda de atividade. Como o senhor falou, uma das principais justificativas apresentadas pelas empresas é justamente o custo, né, que onera o produto, segundo as empresas, do uso do cartão de crédito, né, o custo da máquina, enfim, do serviço. Mas o próprio consumidor também já paga um valor anual para o cartão de crédito, para utilizar o serviço de cartão de crédito. O consumidor também pode recorrer à empresa de cartão de crédito para exigir que o seu direito de compra no valor do produto seja garantido? Não, ninguém é obrigado a ter cartão de crédito e nenhum empresário é obrigado a vender em cartão de crédito. Agora, o que não pode é dizer o preço do cartão de crédito é um e o preço à vista é outro. Porque se assim não fosse, os postos de gasolina, por exemplo, poderiam dizer, olha, o preço do combustível de manhã é um e à noite é outro, porque à noite eu pago energia elétrica, porque eu tenho que acender a luz. E se passar das 22 horas, o preço modifica, porque eu passo a pagar horário noturno para os meus empregados. Não existe nada disso é amparado pela lei, muito ao contrário, é proibido pela lei. E se você foi vítima deste tipo de agressão, desta ilegalidade, denuncie, não se cale.
É muito importante, é a partir da denúncia que a nossa sociedade começa a tomar uma forma razoável e a vida na sociedade passa a ter áreas de legalidade e fica mais organizada. Se ninguém denunciar, fica por isso, cada um faz o que quer e vira a casa da mãe Joana. Tá certo. Muito obrigada, doutor Paulo, pelas suas informações. A gente lembra você de casa que você pode sempre participar aqui das nossas entrevistas. Você manda mensagens pelo WhatsApp, número é 988023444. O advogado Paulo Barradas está todas as quartas-feiras aqui com a gente no nosso quadro Direitos. Marcos? Obrigado, Patrícia. Obrigado, professor Paulo. O prazo para a confirmação da matrícula na rede estadual de ensino no Pará começa hoje em Santarém, no Oeste Paraense. E de acordo com a Secretaria de Educação do Estado, o procedimento deve ser feito até o fim do mês de março, direto na escola que o aluno optou. Para efetuar a matrícula, os estudantes precisam estar com os seguintes documentos em mão: o comprovante de residência, também a cópia original da certidão de nascimento, o histórico escolar e duas fotos 3x4. Para quem já é estudante da rede estadual de ensino, não precisa efetivar nem a pré-matrícula, nem a matrícula, porque já tem vaga garantida nas escolas estaduais. O período de pré-matrícula encerra hoje às 23h59 e também hoje inicia o prazo para confirmação de matrícula. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E o prazo para pré-matrícula termina à meia-noite de hoje. E você acompanha ainda nesta edição: preço da farinha é o mais caro da cesta básica paraense. Restaurante do Trabalhador será construído em Altamira, o trabalho da Polícia Ambiental no Pará. Voltamos com o Nazaré Notícias, falando de um assunto que afeta o bolso do paraense. Aqui no estado do Pará, a cesta básica aumentou o custo consideravelmente e entre os produtos mais caros está a farinha. Saiba como está a comercialização destes produtos nas feiras aqui de Belém. No primeiro mês do ano, a cesta básica ficou bem mais cara em todo o Brasil, um aumento de cerca de 7%, segundo o DIEESE. Das 27 capitais com maior aumento na cesta básica, Belém ficou em 16ª posição. E o carro-chefe do encarecimento é a farinha, que aumentou mais de 24%. Para quem comercializa o produto nas feiras, o aumento causou susto. Dona Maria trabalha como feirante desde 1970 e sabe que nessa época do ano sempre há um aumento no preço da farinha, mas não esperava tanto assim. É, a gente aqui na 25, a gente tem uma qualidade e um padrão bom de farinha, que aqui a gente tem a qualidade e tem também a quantidade, né? Tem aqueles que vendem a farinha boa, de um preço, aquela mais barata, mais barato, mas agora não está tendo mais barato, farinha está caro. Jamaica, como é conhecido seu Genil, também sentiu o peso do valor da farinha, um susto para quem trabalha há mais de 40 anos com o produto. Antes era, a gente comprava farinha 120 e 150 saca. Agora, mais barato que se encontra é 280, mais cara 350. É um pouco difícil ver clientes aqui com esse preço, mas aqueles que aparecem reclamam. Eu achei um preço muito absurdo. Agora, eu queria saber por quê. Não sei se é por causa devido à chuva, né? Porque geralmente, quando é assim, por essa época, geralmente aumenta o preço da farinha, né? Fica caro. Eu não sei porque fica difícil para tirar a mandioca. A mandioca também não cresce muito, não. Até quem vende comida nas feiras sentiu o aumento da farinha e da cesta básica como um todo. Dona Lourdes precisou aumentar o preço das comidas servidas aqui, desde o café da manhã até o almoço. Tudo subiu, minha filha. Tanto faz aqui na feira da 25, como o pessoal dizem, que é a feira mais cara que tem. Mas eu moro lá pro Guamá também, lá tá a mesma coisa que eu compro lá, né? Não há como driblar os preços elevados, mas para garantir a clientela, vale dar os descontos. Tem sim, olha, hoje teve um cliente, ele só leva d'água lavada. Como ele leva só de 10 litros, a farinha para ele sai a R$8, porque ele leva quantidade. Mas sempre a gente dá um jeitinho aí. Se não manter, aí nem o cliente leva e nem a gente vende. Tem que dar um jeitinho.
E agora nós vamos falar de ensino superior. As inscrições para o processo seletivo regular 2016 da Universidade Federal do Oeste do Pará serão realizadas até o próximo domingo exclusivamente pela internet. São 1.153 vagas distribuídas em 31 cursos de graduação ofertados no campus de Santarém. Para participar, o candidato deverá ter concluído o ensino médio ou equivalente e realizado o exame Enem nos anos de 2014 ou 2015. 31 vagas são destinadas a pessoas com deficiência, 573 para o sistema de ingresso por meio de cotas sociais e 549 são vagas de ampla concorrência. E de acordo com a Pró-Reitoria de Ensino de Graduação, mais de 10 mil candidatos já se inscreveram. Os cursos mais concorridos são Direito, Pedagogia, Farmácia e Engenharia Florestal. O norte é a região do país em que a população mais pratica exercícios físicos, porém 37% ainda são sedentários. Aqui no Pará, a bicicleta é uma das principais opções. Nossa equipe de reportagem mostra agora os principais benefícios desta prática. Pedalar é uma atividade que promove o bem-estar de qualquer pessoa que o pratica, principalmente quando se fala de saúde. Como qualquer outra atividade, tem vários benefícios para uma pessoa que está sedentária ou que já está numa rotina saudável. Um dos benefícios são a prevenção das doenças coronarianas, né, que são a hipertensão, que são a alta da glicemia, que são o início da osteoporose, no caso a osteopenia. Então, traz esses benefícios por uma série de fatores de tonificação muscular, de reforço muscular, que traz essa prevenção, diminui também o risco de infarto do miocárdio por conta do estímulo ao exercício para o coração. Então, são vários fatores saudáveis que pedalar e qualquer outra atividade traz para o indivíduo. A prática pode começar pela necessidade de se deslocar, como foi o caso de Franklin. Eu observei que eu precisava dar uma guinada na minha vida, principalmente porque eu fiquei em lista de espera em medicina em São Luís do Maranhão. Então, eu ia mudar minha vida totalmente, né? Ia para uma outra cidade, comprei uma bicicleta aqui em Belém e fiquei imaginando, bom, como não tenho perspectiva de emprego lá, como não tenho nada assim formado, vou ficar na casa de parentes e tudo, como é que eu vou para essa universidade? Aí imaginei, digo, bom, vou de bicicleta. E daí começou. Ou também pode começar por problemas de saúde. Desde a infância, a gente pedala desde a infância, então é uma coisa que a gente vai buscar um pouco, né? E em relação à saúde, é uma atividade aeróbica. E como eu tenho um certo problema de ansiedade e arritmia cardíaca, ele beneficia muito o ritmo do coração, né, e a respiração. Eles trabalham perfeitamente. Andar de bicicleta envolve todo o corpo humano e não apenas os membros inferiores. O membro inferior, sim, ele é mais ativado por uma série de fatores por estar lá no movimento de dar pedalada, mas o membro superior, ele traz a parte de direção de bicicleta e estabilização, ou seja, numa subida, tu exige do membro superior, por conta de força e controle de direção, também na descida. E no movimento em que não seja subida e descida, ele é um grande estabilizador do corpo, também trabalha o core, que é os músculos do centro do corpo. Então, trabalha por completo o organismo, entendeu? Segundo o professor de educação física, o tempo de pedalagem varia de organismo para organismo. Vai depender da individualidade da pessoa para início. A pessoa nunca está parada de uma atividade há muito tempo, tem que começar aí no máximo 10 minutinhos, 15 minutinhos, indo devagar de acordo com as adaptações que foram ocorrendo e aumentando um pouquinho esse tempo. Para sempre ir criando essas adaptações de melhora, a pessoa evoluindo de acordo com essa evolução, profissional capacitado estrategicamente mudar esse treino aí de bike. De acordo com o Ministério do Esporte, a região norte é a parte do país que mais se pratica atividades físicas e pedalar está entre as modalidades que os paraenses mais gostam. É importante procurar orientações médicas antes de qualquer atividade. A qualquer início de qualquer exercício físico, qualquer atividade, a pessoa tem que fazer uma avaliação médica. Ir num especialista, um cardiologista, para fazer uns testes de um exame de espirometria, que é o teste ergométrico, para saber qual é a intensidade que o coração está fazendo durante essa atividade. Então seria importante que ele vá avaliar o pico de frequência cardíaca
em repouso, quando está em atividade, que isso vai trazer uma segurança melhor para a pessoa que está na rotina de atividade. Eu pesava 118 quilos, né? Então foi todo um trabalho em conjunto, com assistência nutricional, eu fazia academia. Então hoje eu consigo manter a média do meu peso de 93 quilos para 96, eu não aumento mais. Tá? Tá certo que há momentos assim, ah, eu vou buscar uma alimentação mais saudável, quer dizer, o esporte te puxa a isso. Mas tem vezes que você não consegue. Quem é praticante recomenda a atividade. Com essa atividade física, né, o ciclismo, eu não só trouxe questão de saúde para minha vida, como eu fiz grandes amigos, né? Então, esses amigos a gente se ajuda, se dá dicas, faz piada o tempo todo pelos grupos de WhatsApp, principalmente, tá? A gente ri muito. Quando a gente faz, assim, um passeio que a gente chama de pedal, um pedal para mosqueiro, é uma alegria total, assim, porque a gente vai rindo, vai lembrando de fatos e tudo. E quando você vê, esses caras são seus amigos de infância, assim. Convido a todos também a participar um pouco dessa pedalada, desse passeio ciclístico que traz só benefício. Eu sempre falo, eu estou te convidando à saúde e não as outras coisas, né? Mas sim à saúde. Estão abertas as inscrições para as oficinas de arte e ofício do Núcleo de Oficinas Curro Velho e da Casa da Linguagem, aqui em Belém. A instituição oferece mais de 100 opções de cursos nas linguagens artísticas como serigrafia, xilogravura, teatro e desenho. Os interessados devem realizar as inscrições na instituição até o dia 4 de março. As oficinas são destinadas aos alunos da rede pública de ensino com inscrição gratuita. Aos demais interessados, é cobrada uma taxa única na inscrição. Na área de audiovisual, será ofertada a oficina Interações Audiovisuais, que tem como objetivo realizar experiências com dispositivos digitais e meios naturais. E agora vamos voltar a falar sobre Altamira. A prefeitura lançou a pedra fundamental que dá início às obras de construção do restaurante do trabalhador. Serão investidos na obra R$ 551 mil. O restaurante terá capacidade para atender 135 pessoas. A obra está localizada na Rua 7 de Setembro, no centro da cidade. O terreno antes era ocupado por um prédio abandonado, que agora deu lugar à pedra fundamental, que dá início às obras de construção do restaurante do trabalhador. Estamos fazendo, pois, hoje a pedra fundamental do restaurante do trabalhador. E numa área que era abandonada, no centro nobre da cidade, e que passou abandonada por muito e muito tempo. E agora a prefeitura fez, interviu e está em favor da população, de todos que trabalham, dos comerciários, dos trabalhadores de modo geral, fazendo um restaurante a custos reduzidos, porque não visa lucro. O restaurante do trabalhador contará com uma área de 284 metros quadrados e terá capacidade para atender 135 pessoas. Durante as próximas semanas, será feita a primeira etapa de construção. A empresa DN Engenharia foi quem ganhou a licitação para executar a obra, que será fiscalizada pela equipe de engenheiros e arquitetos da prefeitura. Na verdade, ele tem 284 metros quadrados construídos, né? Vai ter uma área de alimentação para 135 pessoas sentadas, bem acomodadas. Lembrando que o trabalhador ele vem fazer refeição e é uma rotatividade, né? Então ele vai... São 135 pessoas, mas vai ter rotatividade o tempo todo, né? E um preço custo, um preço baixo que o prefeito colocando para a população, né? Os banheiros são adaptados para cadeirante. Para a segunda etapa da obra, estão previstos fechamento da estrutura, colocação de piso, instalações hidráulicas, elétricas, além de acabamento. Também estão sendo avaliados os projetos da cozinha industrial, utensílios e equipamentos mobiliários. Vai ter cozinha industrial, nutricionista para acompanhar a montagem das refeições, no caso, né? E vai ter dispensa, vai ter área, entrada para só alimentação, para não passar pela recepção e tudo mais. Então é um complexo que só tem a população só tem a ganhar com esse empreendimento que é o restaurante do trabalhador. A estimativa de investimento para a obra é de aproximadamente R$ 551 mil. O valor da refeição será definido. A proposta com a obra, que deve ser concluída em 3 meses, é de atender a população com um valor pela refeição acessível.
E nós estamos ainda compondo as refeições, não há por que falar-se agora no custo da refeição, mas é uma refeição que será de custo de preço reduzido, ele para atender a classe trabalhadora. Os trabalhadores que atuam na linha de ônibus Arsenal paralisaram as atividades hoje. Segundo o Sindicato dos Trabalhadores Rodoviários do Pará, o ato cobra direitos negados pela empresa. Caroline Guimarães tem mais informações. Os trabalhadores estão concentrados em frente à sede da empresa no bairro do Marco, onde realizam o ato público. De acordo com o sindicato, o principal ponto de reivindicação é a falta de carteira assinada dos trabalhadores. O sindicato informou ainda que apenas a linha Arsenal está paralisada, mas não soube dizer se a paralisação atinge 100% da frota. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Um dos maiores desafios dos nossos dias é a preservação do meio ambiente. Fauna e flora são completamente degradados em nome do progresso. Assim, nossos rios, nossas florestas e as comunidades tradicionais são colocadas em riscos. O Policiamento Ambiental do Pará é um órgão que tem a missão de coibir essa violência contra a natureza nas suas mais diversas formas e a preservação da biodiversidade aqui na região amazônica. O Batalhão de Polícia Ambiental atua na fiscalização de crimes ligados ao meio ambiente, como enfrentamento ao tráfico de animais e casos de poluição sonora, por exemplo. O papel do Batalhão de Polícia Ambiental, da Polícia Militar em si, né, é o policiamento preventivo, policiamento extensivo. No caso, o Batalhão de Polícia Ambiental, ele é voltado nas ações de combate aos crimes ambientais, aos ilícitos ambientais. Esse trabalho, ele é realizado aqui tanto na área metropolitana de Belém, região, compreende região de Marituba, Ananindeua e afins, e também no interior do estado. Na região metropolitana de Belém, nós contamos com viaturas, motopatrulhamento e patrulhas a pés nas unidades de conservação que o BPA está inserido, como o Parque Estadual do Antiga. O Batalhão de Policiamento Ambiental foi criado em 1993 por decreto de lei e, ao longo desses anos, assumiu uma importância primordial para a sociedade. A importância do batalhão é a conscientização também, porque além das ações preventivas e repreensivas de combate ao crime, que a gente conduz os infratores à Delegacia de Meio Ambiente e aos órgãos competentes, a gente também realiza um trabalho educativo, um trabalho de educação ambiental frente às escolas, universidades, à comunidade em geral que nos procura e também que a gente procura fazer um trabalho educativo. O batalhão atua em operações que envolvem órgãos de segurança e de defesa do meio ambiente. São as fiscalizações de desmatamento, fiscalizações também de pescas ilegais, predatórias. Trabalhamos também no defesa, agora estamos trabalhando na defesa do caranguejo sá, né, que é a andança do caranguejo, e também nas áreas de resex, né, reservas extrativismas. E aqui no PEUT, o Parque Estadual do Tinga, também exercemos a educação ambiental. O batalhão fica monitorando com suas viaturas, policiamento fluvial também, motorizados, motocicletas e também a pé. Tá? É feito também o policiamento também a pé, tanto na unidade de conservação lá do Revis, Refúgio da Vida Silvestre, como aqui no Parque Estadual do Tinga. No ano passado, o Batalhão de Polícia Ambiental resgatou mais de 1.400 animais. Principalmente na região metropolitana de Belém. Somente no ano passado, foram 1.467 animais que foram resgatados, né? Então, uma média de ocorrência mensal de 115 animais. Então, é um número bem expressivo, né? Isso somente dentro da região metropolitana de Belém. A gente não consegue fazer essa abrangência nos interiores. Muitos animais chegam aqui vulneráveis ou extremamente dóceis e não conseguem ser reinseridos na natureza, como este filhote de maracajá, por exemplo. De um modo geral, nós conseguimos fazer resgatar animais aptos para a soltura. Porém, muitas vezes a própria população não tem o conhecimento ou tem aquele medo do animal silvestre, achando que ele pode vir a atacar, e acabam lesionando esses animais, né? Então, nesses casos, a gente encaminha para os nossos órgãos que a gente trabalha em parceria. A gente faz o encaminhamento desses animais para que eles sejam reabilitados fisicamente e clinicamente para que seja feita a soltura. Para evitar maus tratos ou mesmo a difícil inserção do animal na natureza, é preciso o trabalho de educação ambiental e o batalhão alerta. A população pode contribuir
na situação, caso eles se deparem com um animal silvestre na sua residência, que tenha aparecido no seu quintal ou na sua rua, é que não tentem capturar o animal, tá? Um animal em situação de estresse, ele tende a atacar. De um modo geral, os animais não atacam, eles se defendem, mas se ele se sentir acuado ou numa situação de estresse, a questão de luta e fuga. Então, se ele não conseguir fugir, ele vai atacar para se defender. Então, não tente fazer a captura, você aciona através do 190 e o Batalhão de Polícia Ambiental, nós temos policiais capacitados para fazer esse resgate, nós temos materiais adequados que vão prezar pela segurança tanto das pessoas quanto do animal e fazemos esse resgate com segurança. O animal é avaliado por mim, se tiver condições nós realizamos a soltura e se não houver condições nós encaminhamos esses animais para que eles sejam reabilitados. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, envie para o nosso WhatsApp. O número é o 98802-3444. E se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!